Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Na aula de hoje vamos calcular a massa molecular, que é a massa de uma única molécula que a gente tem de cloreto de magnésio. Bom, temos aqui o elemento químico magnésio, Mg, e o elemento químico cloro dentro dessa molécula. Para a gente fazer o cálculo da massa molecular, você vai vir até a tabela periódica aqui abaixo e vai pegar as massas que você tem desses elementos químicos. A do magnésio é 20, 24,3, aparece aqui, e a massa que você tem do cloro é de 35,45, aproximadamente 35,5. E aí você vai colocar aqui, ó, magnésio 24,3. E cloro 35,5. Você vai multiplicar a massa que você tem desses elementos químicos pela quantidade de vezes com que cada um deles aparece dentro da molécula. O cloro tem o número 2 na frente dele porque ele aparece duas vezes na molécula. Já o magnésio não tem nenhum número aparecendo aqui, então ele aparece apenas uma única vez dentro da molécula. 24,3 multiplicado por 1 vai ser igual a 24,3. Já 35,5 multiplicado por 2 vai ser igual a 71. Então a gente vai ter aqui 71,0 mais 24,3. Somando essas massas, você já encontra a massa molecular. Então, ó, 3 mais 0 é 3, vírgula embaixo de vírgula, 4 mais 1 é 5, 7 mais 2 é 9. Então, 95,3 unidades de massa atômica vai ser a massa molecular que a gente tem do cloreto de magnésio. Bom, pessoal, com relação a essa questão é isso, mas eu vou deixar aqui um outro exercício para você poder praticar como que faz esse tipo de cálculo de massa molecular. Aqui nós temos o brometo de magnésio. Pausa essa videoaula, dá uma olhada aqui na tabela periódica. Procura o bromo, o magnésio, pega as massas deles e faz o mesmo cálculo que eu fiz aqui. E aí encontre a massa molecular dessa molécula, ok? Depois que você fizer esse cálculo, coloque aqui nos comentários desse vídeo qual é a massa molecular que tem do MgBr2. Na nossa próxima aula aqui do canal do Estuda Mais de Química, eu vou estar resolvendo essa questão juntamente com você. Então, eu te aguardo na próxima. Um forte abraço e tchau, tchau!